Mano, eu tô... Cara. Olha a bala aí, Zan. Ele sai com arma já, ele sai de arma, ô mongoloide! Que isso? Matei um. Que isso, mano? Os caras tão matando por quê? Por que que eles mataram? Não sei. Ligação cortada, ligação cortada. Não fala nada não, fala nada não, fala nada não. Você gravou? Gravei. Pega o D, pega o D.